Eu estou aqui no YouTube. Estou procurando o meu canal. Ó, gente. Aqui, ó, meu canal. Só tenho 3 inscritos. Esse cara só tem muito inscrito, mano. Ó, aproximado, peraí. Sai daí, lindinha. A mãe tá passando pano. Vou comer, peraí. Eu só tenho, ó, pode crer, no meu canal, ó. 3 inscritos. Se inscreva. Meu canal, né? Então, gente, eu vou ver um vídeo aqui, sei lá o que, mas vocês vão poder vir ver comigo. Vocês vão poder, né? Eita, poxa. Se vocês conseguirem ver, né? Em 2016. Tá. Sério, eu não entendo esses gatos. Um cachorrinho e um gatinho. E aí, galera? Tô comendo aqui uma comidinha. Aqui. Pica. Vai lá, você, vai. Agora de imitar os gatos. Vai lá, baixinho. Que gato é esse? Tantã! Amba! Ele é o Batman. Aí é demais. Eu sei que o Mr. Plado Full tem um gato, né? Queria saber. Vai, ajuda aí. Tchau, gente.